caminho da salvação. E vem, o que aconteceu comigo, tudo tem uma consequência, pra tudo tem um motivo. Falava sobre o mundo, uma sede de vingança, muito ódio, muita dor e um olhar de uma criança em cada rua. Seu passado me sentia ameaçado, uma situação de medo, ai, fica ligado. Aquele olhar, eu continuava a me seguir, várias pessoas tristes, não tinha ninguém feliz. O mundo revirado, o mal se alastrando, o certo virou errado. O homem se acabando, a mulher se prostitu, o seu filho usa droga. Não sei onde dará o final dessa história. Seguindo outro caminho, sem rumo, sem direção. Muitos procurando as trevas e eu, a salvação. O caminho, eu não sei pra onde devo ir. Na direção da luz, o caminho pra ser feliz. Escuridão. Motivos pra viver, motivos pra ser feliz. Jesus é o caminho para a salvação. Deixe de andar sozinho, abra o seu coração. Certeza da vida, certeza de viver. Cristo é a saída que te faz renascer. É só acreditar pra poder seguir em frente. Clamarei ao meu Senhor, o Deus onipotente. Eu digo essas palavras do fundo do coração. E conte seus problemas que eu te adoto em oração. Eu subirei ao monte, jejuarei ao teu favor. Tentarei te ajudar, o que preciso for. Pois a Bíblia me ensinou que devemos amar ao próximo. Cristo está comigo, então nele eu tudo posso. O que aconteceu? O caminho da salvação.